Olá pessoal, agora só que eu pude vir falar com vocês. A roçadeira estava cortando, valendo, e eu estava aproveitando ela porque ela está muito ruim hoje. Minha roçadeira está falhando bastante, não está muito animada. Agora eu vou abastecer ela novamente e aí vamos continuar o vídeo aí. Mas o que acontece é o seguinte, pessoal: se eu não aproveitar agora, não vou aproveitar depois, porque pelo que eu estou vendo, vai chover e logo. Me parece que não vai demorar muito. A minha roçadeira hoje está meio chorona, está pior que eu. Eu até que não estou chorando muito, mas a roçadeira hoje não está legal. Eu abasteci ela ontem, antes de vir para a chácara. Aí quando vim para a chácara, ela estava em cima da caminhonete, derramou tudo a gasolina. Vazou. Daí agora, você aí, eu acho que uns 5 minutos, 10 minutos, já vou ter que abastecer. Um tanque desse aqui, quando está cheio mesmo, dá um bom tempo, acredito que dá uns 40 minutos, uma hora roçando com esse tanquinho aqui. Faz um monte de serviço com o tanque. Só que hoje minha roçadeira amanheceu meia chorona. Se eu acelerar ela mesmo, ela apaga. Se desacelerar, apaga também. Acho que está meio embuchada e tem que dar uma limpada no carburador dela, tirar a agulha fora. Na verdade, eu já tirei a agulha dela. Tirei a agulha, dei uma limpada, ela normalizou. Não normalizou 100%, mas deu uma melhorada. Essa roçadeira aqui é velha, bem antiga. Mas ela é muito boa. Quando tá boa, é uma beleza. Mas quando tá difícil, tá difícil, né? Agora eu vou dar uma. Colocar um óleozinho nela aqui, ó. E a gente vai dar um pega aqui. Estou dando uma limpada em volta da casa, porque está muita sujeira. Cresceu muito mato. A gente ficou. Acho que já faz um mês que a gente não roça mais aqui. E nesse um mês aí a sujeira cresceu bastante. Agora tem que cuidar na quantidade de óleo que eu vou colocar aqui. Vai ser meio complicado, porque eu não estou tendo a. Não tem a tampinha de colocar óleo aqui. Eu precisava ter ela. Mas eu vou colocar nesse negócio aqui, ó. Acho que vai dar certo. Tem que ter muito cuidado com a quantidade de óleo. Se colocar demais de óleo, colocar muito óleo, fica ruim. Colocar pouco óleo, pode prejudicar o motor, né? Então a gente tem que cuidar da vida do motor. Esse é o principal. Vamos ver se ela vai pegar agora, pessoal, porque ela tá chorona mesmo. Sabe quando a roçadeira tá nojenta? Hoje ela tá nojenta. E acontece o seguinte: hoje tá meio frio, mas ela já tá super quente o motorzão dela. Só que o problema é que hoje ela tá não tá boa. Fica trancando até o acelerador tá enroscado aqui, ó. Olha só. Vamos ver se agora ela vai puxar a gasolina. Antes eu tinha que colocar no carburador um pouquinho, porque ela não estava indo bem. Vamos ver agora se pega. Acho que não pega não. Tá vendo? Ela tá chata. Agora se eu colocar um pouquinho no carburador, daí ela pega. Tá vendo?
Olha aí, galera, ela enrolou o nylon, olha aí, enrolou o nylon e acelerou. Então agora eu vou ter que parar até o vídeo aqui, porque eu vou ter que dar uma diminuída. Ela perdeu uma peça aqui, ó. Ela perdeu essas peças aqui do filtro de ar, e se ela ficar sem esse filtro aqui, encha de sujeira. Entra mais sujeira que já tem ali. Só que agora eu vou precisar, talvez até dar uma paradinha aí no nosso videozinho, porque eu quero mostrar para vocês aqui o que que ela tá fazendo. Ela não tá legal, ela tá realmente enroscando ali, pessoal, tá enroscando. Eu vou até mostrar lá de perto. Eu acredito que na verdade foi uma pessoa que arrumou essa assadeira aí, mas ele deixou isso aqui, ó, travado, ó. Isso aqui não tá funcionando, ó. Quando ele vem para cá, olha ali, ó. Ó, tá acelerado. Agora eu vou empurrar ele para trás, olha aí, quer ver, ó. Observa aí. Ah, tá até duro. Olha aí, foi para trás, ó. Só que agora, se eu puxar, eu vou acelerar lá. Vocês vão ver que ele vai vir para frente, esse botão aí do meio, e vai ficar ali, ó. Ó, não volta. Não volta. Eu não sei se é, tá precisando de uma mola, o que que tá precisando. Eu acho que esse carburador já tá indo para fita. E agora ficou todo acelerado. E ainda ela fez mais uma besteira. Ela enrolou o fio, o nylon. Olha aqui, ó. Esse nylon tá muito comprido. Vou ter que passar o facão, cortar ele ou enrolar ele para dentro. Mas já que eu dei uma paradinha aqui, eu vou passar o facão nele, vou cortar. No outro vídeo a gente vai voltar com ele bem legal. Gente, isso aqui, quando enrola aqui, é embaçado. Tem que, ainda bem que eu vou conseguir achar a pontinha dele, ó. Quando a gente acha a ponta dele, você puxa aqui. Olha o tamanho que tá. Quase meio metro. Foi desenrolando sozinho, né? Então eu vou ter que dar uma enrolada nele. Deixar um mais curto, outro mais comprido. Talvez fique bom. Gente, eu volto daqui a pouco com vocês. Agora eu vou dar uma paradinha aqui, que eu acho que minha esposa já fez o chimarrão lá dentro. Se ela fez o chimarrão, a gente vai parar para tomar umas cuias. Deixa que chova. Se chover, a gente entra para dentro dessa casinha aí, ó. E fica aí de boa, escutando o barulho da chuva. É assim na chácara, gente. Quando chove mesmo, a gente entra para dentro e deixa que chova. E aí, onde é que vocês moram? O que que você faz quando chove? Mais ou menos a mesma coisa, né? Deixa que chova. Esse aí, a árvore que eu tô mostrando, é um pé de cereja do Japão. Tá bom, pessoal. Muito obrigado. Volto depois. Ah, olha aqui, ó. Minha esposa daqui a pouco vai estar lavando todos esses vidros aqui. Ela trouxe aí eu acho que uns 90 vidros. Deve ter 90 vidros dessas duas caixas. Para lavar aqui na chácara, para levar limpinho para lá. Essas tampas, tudo vai ser removido, jogada fora, né? Vai ser tudo colocado tampas novas, porque as tampas é obrigatório colocar nova. O vidro você pode reutilizar, mas a tampa tem que ser sempre nova. Tá bom? Volto com vocês daqui um pouquinho. A vida de chácara é assim. Tchau.